Oi, gente, muito bom dia para vocês. Hoje é 14 de agosto, quarta-feira, e nós já estamos no ar, ao vivo aqui pela sua TV em Tempo, SBT Amazonas, no seu 6 Horas Notícias. Eu já começo aí nessa quarta-feira trazendo imagens ao vivo da Avenida Constantino Neri. Mostra aí pro pessoal que tá em casa, produção, como é que tá a Avenida Constantino Neri. Olha, o trânsito mesmo ainda cedo começa a ficar já um pouquinho carregado, né? Bem que o pessoal tá paradinho ali no sinal, mas ainda dá para sair de casa esse horário, né? A Constantino Neri é uma das ruas mais movimentadas aí aqui da capital, uma das avenidas de maior movimentação que dá acesso ao centro de Manaus. Então aí, ó, ainda começando a ficar já um pouquinho pesado o trânsito por lá. Olha, a gente já começa com os destaques dessa quarta-feira, o que foi notícia na madrugada, nas primeiras horas da manhã. Mostra o VT. Mulher dá à luz a bebê dentro de motel na zona norte de Manaus e é a principal suspeita de ter assassinado a criança logo depois do parto. Ela veio toda sanguenta, cheia de sangue, entendeu? Aí tava no meio das pernas dela, um pacote. Depois veio o rapaz, ele falou que a criança chegou morta. E a violência não acaba na zona sul. O jovem de 19 anos é assassinado a tiros enquanto conversava com amigos no Crespo. Os atiradores chegaram em um veículo não identificado. Quando chegaram aqui no beco Boa Esperança, se aproximaram onde o jovem estava. Ele ainda tentou correr, mas foi quando começaram os disparos. Na zona oeste, centenas de famílias são retiradas de terreno particular no Tarumã durante reintegração de posse. Segundo informações de moradores, o proprietário do terreno teria feito um acordo com eles para que essas famílias pudessem morar por aqui. Homem é preso suspeito de assassinar a esposa. O crime foi depois de uma discussão. Ele ainda tentou se refugiar no interior do estado. Presos do regime fechado trabalham na limpeza e recuperação da M070. O projeto para detentos desse regime é inédito no país. Esse trabalho será feito a partir daqui, de Iranduba até Manacapuru. Até lá, são 80 quilômetros. E nossos repórteres mostram um ensaio fotográfico bem diferente, com mães e bebês. Toda mamãe gosta de registrar os momentos que tem com seu bebê e também toda a evolução dele, desde quando nasceu. Isso e muito mais você vê no 6 Horas Notícias de hoje, que já está no ar. E olha, eu já começo aí com a informação da manifestação, né? Como haviam prometido, os profissionais da educação fizeram um protesto ontem aí contra o programa Future-se. Eu vou na tela com a Samara Maciel, que tem os detalhes pra gente. Samara. A gente percebe que a educação, quando ela está atrelada a esse projeto, ela perde o caráter de direito e vira uma mercadoria. O que a Letícia está falando é sobre o projeto Future-se do governo federal, que prevê o investimento de empresas privadas na rede de ensino superior da rede pública federal. O Future-se foi lançado no último dia 17 de julho. A proposta do governo federal é fortalecer a autonomia administrativa e financeira das instituições federais de ensino superior, o que pressupõe a contratação de organizações sociais para fazer a gestão de atividades fins, como ensino, pesquisa e inovação. O projeto é criticado pelos professores federais. Porque a proposta deixa claro, o governo federal não pretende repassar recurso para as universidades públicas. O repasse de recursos, inclusive o percentual constitucional, que é em torno de 100 bilhões, ele vai diretamente para o fundo que vai ser gerido pela essa organização social. Um outro problema apontado pelos professores é a possibilidade de contratação de docentes de forma direta, sem a necessidade de concurso público. O Instituto Federal do Amazonas afirma ter analisado o projeto e encontrado diversas falhas de execução. Os reitores tiveram conhecimento do programa um dia anterior ao seu lançamento, então faltou uma discussão, de fato, com as academias que vão ser objeto desse programa, com a própria iniciativa privada, para verificar onde que pode ser feito da melhor forma possível sobre isso. Então, esse processo inicial, sem uma consulta realmente, ele é bem complicado. Num segundo momento, o prazo para a gente poder avaliar e analisar e dar sugestões de melhoria do programa ou fazer uma análise crítica mais razoável, também foi muito curto. Essa aluna diz que o projeto é uma tentativa de acabar com a universidade pública brasileira. Desde a responsabilização do recurso público com a universidade, o segundo, o ferimento da autonomia universitária e o terceiro, que é o fundamental da universidade, que é o triplé da educação, ensino,
ensino, pesquisa e extensão. Opinião que é compartilhada por outros estudantes. Eu sou contra porque a universidade pública ela deve ser financiada pelo governo e não por empresas privadas que vão sempre ficar interessadas no lucro e não na soberania da educação, né? Porque ao invés dele abrir mais acesso para que pessoas pobres venham entrar e se qualificarem, ele coloca à disposição da universidade para que ela venha ter uma autonomia financeira privatizada. Professores e alunos cobram soluções enérgicas que devolvam a autonomia dos institutos federais do país. Olha, a gente fala agora de uma reintegração de posse, né, que aconteceu ontem. Mais de 400 famílias foram retiradas de uma área lá do Tarumã. Na verdade, essas famílias ocupavam aí um terreno particular, né? O que é comum, né? A gente vê principalmente nessa área do Tarumã, as famílias ocupando aí, algumas famílias de baixa renda, ocupando terreno particular, que a gente sabe que é errado. E um dia acontece aí essa reintegração de posse, pelo menos 200 barracas. Os aí foram demolidos ontem, não houve conflitos, né? As famílias tiveram que sair aí de forma pacífica, até porque a polícia estava cumprindo aí esse mandado de reintegração que a gente vê agora na reportagem. Homens, mulheres e crianças na beira da estrada. Eles viviam na comunidade batizada de Nova Jerusalém, criada há aproximadamente um ano. Mãe de 9 filhos, Cleane lamenta não ter para onde ir. Eu não recebo nada, eu não tenho casa, eu não tenho lugar para mim ir. Acho que eu vou ficar no meio da rua, que eu dormia debaixo da árvore com meus filhos. A reintegração de posse teve início às 6 horas da manhã. Cerca de 200 barracos foram destruídos. Segundo informações de moradores, o proprietário do terreno teria feito um acordo com eles para que essas famílias pudessem morar por aqui. Entramos, fizemos nossa casinha numa boa. Colocamos nossas coisas dentro da nossa casa e aí agora pegaram nós de surpresa. Todo mundo diz de surpresa, aonde tem muitas e muitas crianças. Mais de 100 policiais militares participaram da ação. Não houve conflitos. Não teve nenhuma resistência por parte dos invasores e transcorrendo tudo sem alteração até o momento. Segundo informações da polícia, a invasão é uma extensão da Cidade das Luzes, outra área do Tarumã onde também existe uma ocupação irregular. A gente traz uma notícia nada boa agora. A Alemanha suspendeu aí o envio de recursos para o governo brasileiro. A Alemanha é um dos países de primeiro mundo que mais investem aí na proteção da floresta, principalmente na Amazônia. E essa suspensão desses recursos pode trazer muitos prejuízos, principalmente para os ribeirinhos aqui da nossa região. Veja na reportagem. A Alemanha tem parceria com o Estado há 20 anos e, nesse período, já investiu mais de 100 milhões de reais em projetos de conservação ambiental. É o segundo país que mais investe no Amazonas diretamente, depois da Noruega. O anúncio feito no último sábado, que a Alemanha não vai repassar recursos ao Brasil via governo federal, não altera o uso do dinheiro já repassado. Projetos futuros, contudo, estão ameaçados. Se porventura a Alemanha sair da negociação, não implementar mais nenhum projeto em relação a isso, obviamente que os estados, com esforço, vão ter que incorporar as suas estratégias. No início de agosto, governadores de 7 estados assinaram a Carta de Palmas. A carta integra ações comuns de 9 regiões da Amazônia Legal, onde os governantes passam a negociar captações de recursos e financiamentos, buscando alternativas para que os acordos com os países não sejam suspensos. Ele sabe da importância do Fundo Amazonas para os seus territórios e para as suas populações, mas de outro lado existe um governo maior que o federal que não quer entender essa lógica. A Fundação Amazonas Sustentável possui um projeto totalmente ligado a esses recursos. A entidade diz ter recursos suficientes para manter os projetos de assistência a comunidades de difícil acesso até o mês de outubro. Caso o acordo não seja renovado, aproximadamente 40 mil pessoas em 16 comunidades vão ser prejudicadas. Ora, agora eu dou uma notícia boa para quem quer comprar veículos com preço mais em conta, viu? Nesse sábado, dia 17 de agosto, o Detran vai estar leiloando pelo menos 500 veículos aqui na capital. Eu vou na tela com o Alex Costa, que traz as informações para a gente. Alex.
Exatamente, são 500 veículos que serão leiloados no próximo sábado, dia 17 de agosto. Ao todo são 83 carros e o restante são apenas motos, divididas em vários lotes com preços diversos. Então, os interessados em participar, é preciso também cumprir algumas regras, algumas determinações para ter acesso à visitação ao pátio do leilão, que fica na Torquato Tapajós 5050. Atenção a você que está interessado. Efetue primeiro o cadastro nos sites www.leilãomanaus.com.br e também no www.hugopimentaleiloeiro.com.br, e aí você fica habilitado a visitar o pátio da Torquato Tapajós das 9 da manhã às 11 e também das 13 às 16. Lá você vai poder ver os veículos e selecionar os lotes que for do seu interesse. A participação do leilão pode ser presencial nesse pátio no dia 17 ou pela internet. Então, se você está procurando um veículo novo e quer aproveitar essa oportunidade, não dá para perder. Uma outra recomendação: quem está com o veículo retido e dentro dessas condições, porque os carros que estão sendo leiloados estão ali apreendidos há 60 dias, então se você ainda quiser regularizar a sua situação, é necessário vir ao Detran, pagar toda a documentação e aí você conseguirá recuperar o veículo antes do leilão. Volto com você ao estúdio. Obrigada, tá aí as dicas do Alex para você comprar um carrinho bem em conta aí nesse sábado no leilão do Detran. Agora eu vou chamar os meus telespectadores para mandar foto. Bota aí para mim, mano, o telefone, o Rayan, né? O Rayan que coloca o telefone na tela, 99327-6649, 99327-6649. Vamos tirar uma fotinha aqui, Ricardinho, com eles, vai. Mais uma. Pronto, gente, manda pra mim a sua foto, mostra pra mim quem é que tá aí do outro lado da telinha acompanhando o 6 Horas Notícias com a gente já nessa quarta-feira. Ó, agora são 6 horas e 15 minutos, eu fico aqui esperando a sua foto. Agora eu vou com imagens ao vivo da rua Lores Cordovil. Vamos saber como é que tá o trânsito por lá? Olha aí, ó, bem tranquilo, viu? Bem tranquilo. Quem passa por lá, a hora é essa. Não sai daí não, manda a tua foto pra mim, a gente volta já, já.